I'm clumsy, and my head's a mess, 'cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart's pumping up so big that it could burst. I'm trying so hard not to let it show.
a sua prova assim. Como o carro zero, era o João Barros que o conduzia. A equipa tem dois pontos. Alfredo Barros, o outro é conduzido pelo Elias Barros, que foi mais atrás e que é o homem que está na segunda posição.